No primeiro turno. É esse aqui? Não. Autor, é, relator, deputado João Magalhães. Eu não vou passar para ele? E 4.856/2017, também ao deputado João Magalhães. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Passo a presidência ao deputado Dirceu Ribeiro, uma vez que o projeto item 1 da pauta é de minha autoria. Projeto de lei 3.893, em primeiro turno. Relator, o deputado João Magalhães. Autor. Ah, que era o contrário. Autor, o deputado João Magalhães. Relator. Relator, o deputado Cristiano Silveira. Na sua ausência, passamos a relatoria para o deputado Cássio Soares. Está em condições de dar o seu parecer? Em condições, senhor presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 3.893/2016, de autoria do deputado João Magalhães. Projeto de lei em epígrafe revoga o parágrafo único do artigo 17 da lei número 18.031, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a política estadual de resíduos sólidos. A proposição em exame visa revogar o parágrafo único do artigo 17 da lei número 18.031. Na justificação, o autor sustenta que a disposição em questão veda a utilização de alternativa tecnológica de recuperação energética de resíduos sólidos urbanos, contrariando os princípios da Lei Federal número 12.305, de 2 de agosto de 2010, que institui a Política Nacional de Resíduos Sólidos. Conforme a observação da Comissão de Constituição e Justiça, a proposição é meritória e precisa ser aprimorada para adequá-la, pois, uma vez aprovada na forma apresentada, a lei resultante importaria impossível recrudescimento da proibição de incineração no processo de destinação final de resíduos sólidos urbanos, prejudicando, inclusive, a exceção atualmente prevista no dispositivo que se propõe revogar, notadamente a utilização de tecnologia de coprocessamento em fornos de fábricas de cimento. O texto proposto, repita-se, não alcançará o fim colimado, pois a simples revogação do parágrafo único não permite o uso da tecnologia prevista no inciso 4º, com seu subsequente e regular aproveitamento energético. Sendo assim, para adequar a proposição ao ordenamento jurídico vigente e aos instrumentos mais modernos para aproveitamento e destinação finais dos resíduos, apresentamos o substitutivo número 1 ao final deste parecer. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3.893/2016, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 altera a Lei número 18.031, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a Política Estadual de Resíduos Sólidos. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, ficam revogados o inciso 4º e o parágrafo único do artigo 17 da Lei número 18.031, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a Política Estadual de Resíduos Sólidos. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É o nosso parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Presidente, eu solicitar pedido de vista nesse parecer. É regimental o pedido de vista. Devolvo a presidência ao nosso deputado João Magalhães. Obrigado, deputado Seu Ribeiro. Projeto de lei 4.960/2018, em primeiro turno, dispõe sobre a extinção da serventia do ofício registro civil das pessoas naturais e de interdições e tutelas, contribuição notarial do Distrito de Quartel do Sacramento, município de Bom Jesus do Galho, comarca de Caratinga. De autoria do Tribunal de Justiça, relator deputado João Magalhães, eu redesigno relator da matéria, o excelentíssimo senhor deputado Dirceu Ribeiro. Indago o nobre deputado se está em condições de emitir seu parecer. Perfeitamente. Tem vossa excelência a palavra. Relatório. De autoria do presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais,
encaminhando a esta Casa, por meio de ofício 16.218, projeto de lei e análise, dispõe sobre a extinção das serventias de ofício de registro civil, pessoas naturais e de interdições e tutelas, contribuições notarial do Distrito de Quartel do Sacramento, município de Bom Jesus do Galho, comarca de Caratinga. Publicada a proposição, foi encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça, que, em exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria. Agora veio o projeto dessa comissão para receber parecer quanto ao mérito, nos termos do artigo 102, parágrafo 1º-A do Regimento Interno. Conclusão. Em fase de exposição pela aprovação do projeto de lei 4.960/2018, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Tem uma coisa? Obrigado. Em discussão, o parecer. Não havendo recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento de autoria do deputado Arlen Santiago, de número 12.609/2018. Deputados que subscrevem com a CEN no termo do artigo 100, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno, seja da audiência pública, Comissão de Administração, Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, para debater a necessidade de operacionalização da autonomia de dados científica e administrativa da UENG. Em votação. Requerimento sobre os deputados que aprovam, como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.603/2018, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais, pedido de providência para que seja apurada legalidade, em sendo o caso, adotada medidas de providência cabíveis, nomeação de Lília Alves do cargo de assessora do Gabinete Militar do Governador de Minas Gerais. Em votação, requerimento. Os senhores deputados e senhoras deputadas que aprovam, eles como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão 12.614/2018, de autoria. Deputado Sargento Rodrigo. Deputados que subscrevem com a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, do regimento, seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais e ao Conselho Nacional de Justiça, pedido de providência para que sejam adotadas medidas cabíveis, inclusive correcionais, em relação à situação a que expostos os pais e os responsáveis legais dos alunos do Colégio Educacional Criarte Objetivo, sediado na cidade de Patrocínio. Presente. Em votação, o requerimento, senhores deputados que aprovam. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar. Só para esclarecer aqui para os colegas deputados, essa palavra. Considerando, deputado André, que então, a gravidade dessa denúncia que aportou nosso gabinete, o juiz titular da comarca de Patrocínio, conforme está aqui as denúncias, ele está mandando intimação, através de oficial de justiça, para que pais compareça a uma reunião do excelentíssimo juiz. E, segundo denúncias, ele está mandando, expedindo intimação. O não comparecimento é ameaça de crime de desobediência para tratar de reunião de desrespeito à educação escolar dos filhos. A que ponto nós chegamos? E a denúncia é tão grave que, segundo o Conselho, é para contar ponto, para a tese de mestrado de sua excelência, o juiz da comarca de Patrocínio. Então, uma denúncia gravíssima que nós estamos encaminhando ao CNJ e à Corregedoria do Tribunal de Justiça, porque, junto, deputado André, eu anexei aqui cópia da intimação que foi para um pai e a ameaça do juiz de mandar prender os pais que não compareçam à reunião dele. E ele é juiz da infância e da juventude, como se houvesse algum crime, e alegando, inclusive, imputando ao pai ou à mãe, em caso de obediência, o abandono de intelectual, como se isso fosse um abandono intelectual, não comparecimento na reunião com o juiz. A que ponto nós chegamos no nosso país de uma determinação judicial nesses termos. Então, eu queria apenas esclarecer esse requerimento, o absurdo do juiz lá de Patrocínio, deputado João Leite, que expediu intimação e determinou oficiais de justiça a intimar pais que não comparecessem à reunião dele para tratar de assunto escolar dos próprios filhos. Olha que ponto nós estamos chegando nesse país. Então, eu queria apenas, deputado João Magalhães, agradecer a Vossa Excelência já estava colocando em votação, mas esse era um requerimento muito importante que nós não poderíamos deixar aqui de fazer o encaminhamento da matéria. Eu queria também, deputado João Magalhães, eu convidei e pedi que assentasse aqui como membro efetivo dessa comissão
o ilustre vereador Francischini, que é sargento da Polícia Militar, vereador atuante na sua cidade, e com certeza Coronel Fabriciano, da cidade Coronel Fabriciano. A nossa... Lá a cidade chama Coronel, mas o vereador é o sargento Francischini. Isso aí, deputado João Leite, pode ter certeza. Né? Muito obrigado, presidente, pela paciência, mas eu queria esclarecer, agradecer a presença do ilustre vereador. Obrigado, deputado. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra essa discussão em votação. Em votação, requerimento. Senhores deputados, senhoras deputadas que aprovam, maneiras como se encontram. Aprovado. Nós agradecemos também a presença tão brilhante desse decano, né, e tão sorridente companheiro, mais conhecido como John Milk. Obrigado pela presença, Xará. Governo de Deus. João de Deus. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada hoje, 8 de agosto, às 19h20 e 50 minutos, com a finalidade de apreciar o projeto de lei 4.909/2018 no segundo turno. Agradecemos a presença de todos e a todos uma boa tarde.